E a gente volta a falar de solidariedade, porque 5 carretas com donativos vão sair de Joinville para ajudar as vítimas das enchentes no Rio Grande do Sul. Felipe Bombás está voltando aqui com a gente para trazer as informações. Bombás, tem bastante coisa atrás de ti já, né? Exatamente. É muito bacana, Paulo, a gente ver essa corrente do bem, é de aquecer o coração mesmo, porque muita gente está se solidarizando e realizando esse trabalho de poder entregar algum donativo para enviar ao estado vizinho. Estivemos aqui na sede dos Bombeiros Voluntários ontem para mostrar a situação pela manhã para vocês. E agora trago a feliz notícia de que mais uma carreta, você está vendo agora na imagem do Bruno Valens, está completa e vai ser enviada para o Rio Grande do Sul. Daqui, Paulo e Marta, já saíram 5 carretas que já estão em destino ao Rio Grande do Sul. Ao meu lado está a Deneuza Rodrigues, ela que é vice-presidente da Rotary Clube Manchester. Ótimo dia para você. Como está sendo feita essa logística de entrega de mantimentos para o estado vizinho? Olá, bom dia. Nós estamos enviando para o Rio Grande do Sul, na cidade de Estrela, região de Eldorado ali, e toda a logística lá vai ser feita pelos rotarianos. Os Rotary Clubs lá vão receber esses alimentos, essas doações, e lá vão fazer a logística para as cidades mais atingidas. E o que está sendo enviado neste momento? Nós temos água, alimentos, ração para os pets, roupas, calçados, fralda, bastante importante, né? E colchões. Neste momento, agora, a gente já está pedindo para a população focar nos alimentos não perecíveis de rápido consumo, pronto consumo, né? Os enlatados, as bolachas, os leites, que são produtos que chegando lá as pessoas já podem consumir. Água, muita água, as pessoas lá estão sem água potável e não tem data para retornar essa água potável, então isso é bastante importante. E roupa, no momento, a gente está pedindo para não trazer, porque já tem bastante roupa, os prefeitos lá já estão dizendo que já não tem mais local para colocar as roupas, a gente sabe que é uma coisa que dá volume, que as pessoas, né, têm disponibilidade de doação bastante grande, então nesse momento a gente pede para não trazer roupa, mas que foquem na água, nos alimentos de pronto consumo, alimento para os pets, acho que é bastante importante. Água principalmente, né? Sim. Importantíssimo. E se a gente for pensar nessa comunicação que a Rotary está fazendo com o Rio Grande do Sul, como é que está sendo feita essa comunicação estreita e como é que vocês estão avaliando essa entrega toda de tantos donativos? Chega a impressionar a quantidade de carretas que saíram aqui só desse endereço dos bombeiros voluntários. Sim, sim. O povo joinvilense, né, o povo brasileiro é um povo generoso, né, e o povo joinvilense tem uma tradição, não é a primeira vez que nós nos reunimos para fazer esse tipo de ação. Eu acho que eu já perdi a conta, 12, 13 vezes que a gente funciona com esse trabalho. E o Rotary é uma organização internacional. Então, nós somos 1 milhão e 400 mil pessoas rotarianas no mundo. E na nossa região, nós temos aqui Joinville, nós somos um distrito com todo o vale, né, e toda a região sul de Santa Catarina, somos um distrito. E lá no Rio Grande do Sul também tem os distritos, que concentram outros clubes de Rotary. Então a gente se comunica com o distrito de lá, nós temos os presidentes de clubes e o governador do distrito. Então esse governador faz essa ponte com a gente. E lá no Rio Grande do Sul tem o distrito que vai receber, que tem as pessoas que são as responsáveis lá, os governadores de lá do Rio Grande do Sul, com os rotarianos do Rio Grande do Sul, que vão fazer toda essa logística, que é uma coisa que a gente já faz há muitos anos e funciona muito bem. A logística de entrega, então, está por parte do Rio Grande do Sul. Aqui em Joinville, em Santa Catarina, a maior cidade do estado, o objetivo é esse envio. Sim, aqui em Joinville nós concentramos as doações aqui e vamos enviar. Né? Maravilha. Deneuza, muito obrigado por falar com o SC no ar. Então, perceba, eu vou deixar vocês com essa imagem aqui, que realmente aquece o nosso coração e nos deixa muito felizes, porque é justamente isso que faz a diferença na vida das pessoas que tanto precisam. Esses donativos, esses mantimentos, o Bruno pode mostrar do outro lado também aqui, ó, a quantidade de águas, de água, garrafa de água que há por aqui, e ainda é preciso demais. Então você pode vir, você é joinvilense, você que mora na cidade de Joinville, vem até aqui, a sede dos Bombeiros Voluntários, faça sua entrega, porque com certeza você vai estar ajudando uma pessoa que tanto está precisando nesse momento.